Olá pessoal, meu nome é Hannah Müller e essa semana vamos te mostrar os melhores fundos de investimentos durante o ano de 2020 disponíveis na plataforma da Nova Futura. E como isso vai funcionar? Avaliamos os 3 melhores fundos de cada categoria entre os mais de 350 fundos disponíveis que você, investidor, tem acesso na Nova Futura. Não percam essa série especial! Fique atento, porque tem fundo que rendeu mais de 80% em 2020. Até lá!